faz consagre com este óleo, para que participe da missão de Cristo sacerdote e profeta e rei. Agora vocês fazem parte de todo de Deus. Sigam o passo de Jesus e permaneçam nele para sempre. A criança que tiver padrinho ou madrinha de consagração pode segurar a criança agora e nós vamos consagrar com Santo Jorge. Quem não tiver padrinho de batismo, tá bom? Thank you.
tornar um grupo com a ajuda de seus pais e parentes.